I've made a lot of mistakes. But I look back at that other BoJack and I think, who is that? I've had a lot of what I thought were rock bottoms, only to discover another rockier bottom underneath. I used to feel like my whole life was an acting job, doing an impression of the people I saw on television, which was just the projection of a bunch of equally screwed up writers and actors. I felt like a Xerox of a Xerox of a person. But not anymore? And that's a Sharpie. Bom, meus amigos, você acabou de assistir a um grande trade lançamento ou de filme já disponível na Netflix. E a gente tem uma grande novidade para você. É o seguinte, você pode, se você ainda não é cliente da Netflix, a gente está deixando no link da descrição desse vídeo, aonde você vai estar podendo aí ganhar um mês grátis para você estar fazer a sua assinatura. E já assim, de cara, você ganha um mês grátis aí, e esses sucessos que a gente está deixando aí para você. Se você quiser também comprar o cartão, você já é cliente, quer comprar o cartão para você de R$40 ou R$70, também a gente vai estar deixando, a gente não tinha essa opção, agora está deixando aí para você também o link para você comprar esses cartões e tá tendo a sua Netflix aí a todo vapor. Um grande abraço e continue com a gente. Se você não for inscrito, por favor, se inscreva, dê o seu like, acione o sininho e você vai estar curtindo todos os lançamentos aí da Netflix.